você? Quem é você, filmando quem? Divide o troféu! É injusto! Pro sorteio só vai não! Sem conta, ele se não tivesse tomado esse gol hoje, seríamos, não teríamos aqui sorteio. Então, parabéns, Vivi. Merecido aí o troféu de goleiro menos vazado da competição. Milton, quer fazer também o agradecimento? Aqui está na fechadinha o nosso prefeito Elton, meu amigo, meu colega, o time de Ubajara também poder participar desse campeonato. É uma festa bonita e só me resta agradecer a PCDEC, nos dirigentes, a todos que fizeram esse campeonato. É uma festa bonita e o esporte é isso. Alguém tem que ganhar e alguém tem que perder. E o Ubajara fica satisfeito que está no segundo lugar. Muito obrigado. Prefeito, levanta aí, o capitão, levanta aí, troféu de campeão de frente linha. Vamos ouvir o Paulo Rossi. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer e oferecer esse troféu, esse intermunicipal principal, meu pai, que eu amo demais. Sofrendo junto com a gente. E minha filha, Shelly, e meu sobrinho Paulo Henrique. Obrigado, meu Deus. Fecheirinha que veio aqui sofrendo com a gente. Todos vocês são merecidos. Eu consigo aqui esse militar, por favor, pessoal. Vou deixar só aqui. Deixa eu pedir o pastor aqui mesmo. Deixa só essa pedra aqui no pão.